A maldição de Uma se provou difícil de desfazer, mas Jennifer e os bruxos conseguiram. O homem mais feio vivo não era um homem, mas um elfo. E um elfo sábio ainda por cima. O mago elfo que ajudaria Ciri a fugir da caçada. Avalak, esse era o seu nome. E em seguida ele escondeu Ciri na Ilha da Neblina. Mostra do que é capaz. Mariposa parou na cabana. Melhor olhar dentro. Trancado. Alguém aí? Droga! Não vou te machucar. Pode abrir. Ah, você fodeu com o nosso disfarce. Quem é você? E o que você quer? Meu nome é Geralt. Sou um bruxo. Vai embora! Estou procurando por uma mulher jovem, cabelo cinza, cicatriz no rosto. Vai me deixar entrar? Não! A paciência está acabando. Maravilha! Significa que você vai dar um fora. Pelas barbas da minha mãe! Tomem jeito, rapazes!
Você aí, do lado de fora. Geralt? É isso? Sim, Geralt. Escuta, Geralt. Vamos direto ao ponto. Sobrevivemos a um naufrágio. Recentemente, feras das profundezas comeram alguns dos meus rapazes. E o resto de nós encontramos abrigo aqui. Não foi nada singular, pois perigos são abundantes nessa ilha. Mas isso explica porque somos um pouco desconfiados. Não tem nada o que temer de mim. Disse a raposa para um bando de gansos. Já perdi amigos demais. Não vou arriscar. Não posso. Abram a porta, ou eu mesmo abro. Pois tente. Essas dobradiças, essa fechadura, elas aguentam qualquer coisa. Claro que você também pode voltar com um pelotão de engenheiros, um ariete e um chaveiro de marracã. Para que ameaçar? Estamos todos na mesma. Seria melhor nos ajudarmos do que discutir. Está bem. O que vocês querem? Eu quero que você encontre nossos companheiros. Ivo, Ferenc e Gaspar. Eles saíram para explorar, mas estão na ilha, provavelmente perdidos. Se ajudar eles, ajuda a mim. Por favor, se alguém pode encontrar eles, sei que é você. Este Ivo, onde o procuro? O idiota insistiu em explorar as cavernas ao leste. Tentei tirar essa ideia da cabeça dele, quase literalmente. O teste não serviu. Gaspard, onde encontro ele? Ele disse que era derrotista sentar e esperar para sermos salvos. Tínhamos que fazer algo, ou ao menos ele tinha. Disse ter visto uma luz no mar. Então disse que ia subir ao pico mais alto para procurar por navios. Para onde Ferenc foi? Para o oeste, em busca de um navio que dizem está por lá. Ferenc é habilidoso. Achou que conseguiria consertar, tornar navegável. Certo. Verei se consigo encontrar os três. Até mais. Fico feliz que você entenda. Falei com seus amigos. Desça. Certo! Tô indo! Seu diabo sortudo! Sabe, eu me arrependo de uma coisa. De que eu... Morto. Droga.
Ei, acorda. Shoo, volta pra cama, mordidinha. Acorde. O que está acontecendo? Quem é você? Sou Geralt. Seus amigos me pediram para encontrar você, Ferenc e Ivo. Temo que eles estejam mortos. Horrores atacaram Ivo. E Ferenc, eu ouvi dele um grito aterrador e depois o rugido de uma fera. Vamos voltar para a cabana. Eu te protejo no caminho. É uma pena quanto aos rapazes mesmo. Mas o que se pode fazer? Vamos. Mas eu tenho que te avisar que tenho narcolepsia, o que significa... Eu sei o que significa. Não se preocupe, eu vou te manter acordado. Vamos em frente, então. Caindo no sono, logo vou estar ronco. Acorda. Certo, certo. Só mais um pouco. Levanta. Sabe muito sobre essa ilha? Quase nada. Você sabe que não está em nenhum mapa. Uma característica comum de ilhas encantadas.
ficando com um pouco de sono. O demônio tentou fugir. Pernas gordas, lento demais. Os anões desaparecidos. Pena que está morto. Vamos, levanta. Oh, mordidinha. Você é uma gatinha safada, não? Tá legal. Mais forte do que eu. Me desculpe. Para de fugir. Acorda. Eu não quero ir para a escola. Então, o que te trouxe para este lugar estranho? Procurando por alguém. Aqui? Aham, as coisas meio que acabaram assim. Não tem muita vontade de falar disso, não? Não. Eu trouxe seu amigo. É mesmo? Então vamos ouvir ele. Acorda. Eu tô acordado. Haha, Gaspar! Para trás! Eu vou abrir a porta! Gaspar! Você parece um pouco confuso. É, confuso. Um pouco sonolento, só isso. E os outros? Encontrei um perto do covil de um monstro. Infelizmente, ele já estava morto. Vi outro cair de um penhasco, quebrou o pescoço. Merda! A Binik me disse para ficar de olho no moleque. Era um sobrinho dele. Obrigado pela ajuda. E desculpe não ter confiado em você. Ah, deu tudo errado. O que vamos fazer agora? Tenho um barco, vocês podem ir comigo. Mas eu preciso encontrar alguém primeiro. Uma garota de cabelo cinza? Sim. Ah, sinto muitíssimo. Saia da frente. Ela estava fria. O espírito dela partiu. Não havia nada que pudéssemos ter feito. Vamos esperar perto do barco.
Acho que nem todos os ensinamentos de Vesemir caíram no esquecimento. Um bruxo pode esquecer de comer, beber, respirar até, mas um bruxo nunca esquece de cuidar da sua lâmina. É, costumava repetir isso incessantemente. Nunca cansou de fazer isso também. Que criatura era? Hã? Criatura? A que te deu a cicatriz no olho esquerdo. É nova. Eu não me lembro dela. Lembrança da cocatriz de Spala. Outra adição pra coleção. Nada de especial. Foram curadas de modo esplêndido. A Valak, ele preparou algumas pomadas especiais pra mim. Mas isso foi antes da maldição pegá-lo. Imagino onde ele esteja agora. Nós desfizemos a maldição. Ele está em Kaer Morhen, esperando por você. Tá falando sério? Deve estar. Você não brincaria com algo assim. Uma coisa boa para se ouvir ao acordar. Você confia nele? A Valak? Ele não me decepcionou até agora. Nenhuma vez. Como você começou a viajar com Avalak? Assim que deixei você e Jen na Ilha de Avalon, comecei a ser perseguida. Eredin e seus cavaleiros vermelhos estavam no meu encalço. Fugi por muitos mundos, muitas vezes. Eles chegaram muito perto de me pegar uma vez. Foi então que Avalak apareceu, do nada. Ele encontrou um portal e nos levou para um mundo onde Eredin não podia nos encontrar por... talvez meio ano. Então por que você voltou? Eu pensei que a caçada tinha perdido meu rastro de vez. Pensei que estava segura. Além disso, eu queria encontrar você, e Jennifer. Você nos procurava, nós procurávamos você. Às vezes pensei que você estava a um passo de distância. Outras vezes parecia que andávamos em círculos. Não estou surpresa. Tinha vezes que eu fugia desordenadamente com tudo que podia. Como você veio parar aqui? O que aconteceu? Minha última lembrança é de estar às margens de Skellig discutindo com Avalak. Ele queria me levar a um lugar seguro. Depois disso, nada além de sonhos. O que você sonhou? Eu não tive nada além de pesadelos ultimamente, bem horríveis. Idem pela maior parte. Em um monstro saído de um recém-nascido perseguia você. Aquilo foi horrível. Tive alguns sonhos bons. Por exemplo, em um, nós sentamos ao redor de uma fogueira, bebendo um bom vinho, e as pessoas dançavam e riam. Gosto muito mais desse. Eu também. Mas esses sonhos, e os outros, sempre terminavam em alguma torre. Não importa o que eu sonhe, no final eu entro numa torre. Reconhece? Sabe onde pode ser? Não tenho certeza. Acho que não. Mas tinha algo familiar nela. E algo aterrorizante. A torre era sinistra e morta. Mas ao mesmo tempo eu sentia que tinha que entrar. Você entrou? Não. Todos os sonhos terminavam enquanto eu estou procurando pela entrada. E na última vez, em vez da torre, eu vi o seu rosto cinzento. Se não fosse pela cicatriz no olho, eu pensaria que ainda estava sonhando. Eu temia que você estivesse morta. Encontrei alguns anões aqui. Disseram que tentaram te acordar, mas você estava gelada feito gelo. E não estava respirando. E mesmo assim você veio. Quem dá ouvidos a anões hoje em dia? Falando nisso, eles devem estar ficando impacientes. Devemos ir. Tem um barco na praia. Quando chegarmos à terra, vamos seguir para Kaer Morhen. A cavalo. Certo. Métodos convencionais de viagem. Eles são melhores. Embora um portal seria mais rápido. E iria trazer Eredin até nós imediatamente. Prefiro não arriscar. Além disso, eu odeio portais.
droga. Escuta, temos que pensar num jeito de... Opa, calma, calma. Está tudo bem. Mas quê? Bem-vindo de volta, menina. Siri! Nossa, você ficou linda. Não adianta ficar parada. Venha cumprimentar os outros. Vocês não mudaram nada. Nenhum de vocês. Todos exatamente como eu me lembrava. O quê? Irmãzinha. Estão todos aqui. Todos para quem você pediu ajuda. O Avalak está descansando na torre. Ainda está num péssimo estado. Não há razão para fazer aqui. Venham para dentro. O tempo é curto. A caçada selvagem estará aqui em breve. Eu vou dar um momento para vocês dois. Três. Por favor. Não, não. Devem ter sentido falta um do outro. Um minutinho não machuca ninguém. Não. Devíamos ir agora. Estão esperando. Jim, você conhece a caçada selvagem melhor que ninguém. Nos conte sobre a mágica que eles usam. Os navegadores abrem portais. Portais que nós podemos contra-atacar com Dimerite ou nossa própria magia. Eles também...